O Balanço Geral abre um espaço para falar da novidade para os moradores do Santa Efigênia, Nossa Senhora das Graças, Granduquesa, Santa Helena, eu vou incluir aqui, viu, Tomás? Carapina, foi nós também aí. E adjacências, é assim que ele disse. A inauguração da passagem de veículos da região do São Pedro para estes bairros sob a linha férrea. É, o Lucas Alves está ao vivo e fala pra gente, né, sobre a notícia da semana. É notícia boa aqui no Balanço Geral, Lucas. Bom dia pra você. Ei, Nico, bom dia para você, para todos que nos acompanham. Notícia boa. Olha só, esta concessão, esta rua, ela faz parte do acordo de concessão da Vale, assinado em 2020. Agora, 4 anos depois, nós temos a alegria de contar desta nova rua aqui, que faz a ligação do bairro São Pedro com o bairro Santa Efigênia, com os bairros, como você disse, Carapina. São muitos os beneficiados, aliás, todos os moradores aqui do município de Governador Valadares. Eu vou pedir agora, eu vou sair aqui de cena e vou pedir ao cinegrafista Wellington Cunha para mostrar mesmo. Ainda, você me pergunta, Nico, ainda não está passando carro, Lucas? É porque a inauguração, ela foi hoje às 9 horas da manhã e lá no fundo a gente consegue ver um caminhão que está fazendo a retirada das tendas e outros equipamentos utilizados para a festividade de inauguração. Mas já já, aqui estão também alguns agentes de trânsito que já já vão fazer a liberação. Essa é a nova rua que passa agora debaixo do trilho do trem, onde vão passar aqui os veículos em sentido único, em direção do bairro São Pedro para o bairro Carapina, Santa Efigênia, que vai ali, que corta pela rua, Avenida Tancredo Neves. A nova rua, a nova avenida agora, que também antes, que agora foi inaugurada aqui, ela vai ter um sentido único, fazendo com que a outra avenida, ou aliás, a outra passagem que fica, que estava aberta, que era sentido duplo, que ainda está sendo, alguns minutos, daqui a pouco será a liberação dela, para ser sentido proibido para entrada nos bairros, tendo a liberação somente para sentido único em direção do bairro Carapina, Santa Efigênia, para a região do centro, bairro São Pedro. É a inauguração realizada aqui pela Vale e pela Prefeitura nesta quarta-feira, por isso fica o nosso registro aqui e dentro de alguns minutos será liberado, assim também que aquele espaço ali for liberado pelo caminhão que está ali fazendo a retirada dos equipamentos que foram utilizados para a nova reforma, aliás, para a inauguração desta rua, deste novo espaço aqui. São muitos beneficiados, muita gente fazia o retorno, algumas ocasiões também era necessário que fosse acessado aquele espaço, que é um espaço que a gente sabe, o viaduto antigo é um espaço pequeno para via de mão dupla, sendo agora via de mão única, tanto lá, tanto quanto a inauguração deste lado do novo viaduto que foi inaugurado na manhã desta quarta-feira. Nico, eu volto com você aí no estúdio. Tá certo, tá no Alto Belvedere. Daqui a pouquinho, então, já podemos passar. Engraçado, né? O Tomás tá com a gente aí hoje, né? O Tomás fez lá direitinho. Eu incluí o Carapina ali, Tomás, mas na verdade eu vou desincluir o Carapina aí, porque quando a gente entrar direito aqui, vai ter que ir lá no Santa Helena pra retornar. Melhor passar direto e pegar pelo mergulhão, né? Eu não vou fazer esse trajeto aí, não. É. Obrigado, viu, Lucas? Acompanhando de perto aí, qualquer novidade, amigão, chama a gente aqui e prepara o material logo mais aí pro Saulo Bernardo no MG Record. Tamo junto, eu falei aqui, né? Roberto Tomás tá com a gente aí na edição do Balanço Geral, viu, Tomás? Seja bem-vindo de volta aí. Tomás tá cobrindo aí as férias do Felipe Ribeiro, que certamente tá assistindo o jornal lá, que não tem paz pra férias. É.